Vai pescar! Vai! Oh! Está a pescar! Foda-se, estou fedido com ele, eu. Já está aqui! Foda-se, agora vou estar a molhar os pés! Oh, o que é que ele quer? Hã? Quem? Não, o Areias estava a dizer o quê? Hã? Ah, não, mas eu já estou a filmar. Não sei. Eu pensava que isso vinha a fundo dentro d'água. Estava-nos a dizer para vocês passarem, para ele filmar. Ah, mas eu estava-te a filmar que eu pensava que vinhas aí a entrar. Bora, bora. Bora?